pepino de madeira você mesmo, em casa, com ferramentas que você tem, com a madeira que você tem. Então se liga nesse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e vamos conferir. Para fazer o pino, o que, é que a gente vai precisar? A gente vai precisar de uma furadeira, certo? Uma furadeira maior ou uma furadeira que pega a espessura que você precisa do pino que você quer, certo? No meu caso aqui, o que, é que a gente fez? A gente fez uma adaptação, colocou uma ponta de furadeira no motorzinho de tanquinho que estava parado e funciona 100%, beleza? Mas não precisa ser desse jeito, pode ser sua furadeira, você vai colocar a ponta. Você abre a prensa, coloca a furadeira, trava ela, coloca o pino e você vai precisar de lima, certo? Lima e lixa são as coisas que você vai precisar para fazer esse tipo de pino aqui, beleza? Então vamos lá. Gente, primeiramente a gente vai colocar a madeira na ponta, travar ela. Travei ela, beleza? Tá centrada, certinho. E aí, eu vou ver se eu vou precisar fazer uma ponta mais grossa ou uma ponta mais fina, beleza? Olha. Funcionando, eu entro do lado certo e vou passando a lima na madeira. Vou passando ela e vou produzir na ponta que eu preciso. Se eu preciso dela mais grossa, se eu preciso dela mais fina. Vamos que vamos. Ó, desligo, aperto mais um pouquinho aqui que ela está bambeando. Vai modelando ele, como se você estivesse apontando um lado. Ó, eu já defini o tamanho da ponta que eu quero. Agora eu entro na parte do acabamento dele aqui, ó. Acerto a ponta. Para fazer um desenho nele, deixar ele mais bacana, eu viro a quina da lima e seguro ela no pino. Ela já vai dar um corte no pino, já deu um, é um desenho, aqui do mesmo jeito, ó, eu seguro o corte dela, já deu outro desenho, e daí por diante, aí a criatividade sua, se você quiser fazer, você consegue fazer sem nenhum problema. Acabei de fazer o que eu quero, entro com a lixa aqui, e o acabamento nele. Faço a lixa nele, certinho. Deixo ele o desenho que eu quiser. Se eu quiser fazer aquela marquinha preta nele, pra mim é fazer aquele queimado, aquela marquinha. Ó, só vou fazer isso. Pode ser feito com arame. Não precisa ser cabo de aço, mas o cabo de aço ele é mais rápido, entendeu? Você consegue fazer mais rápido. Pronto. Aí como é que ficou massa, ó. Tá vendo? Quanto mais tempo eu deixar o cabo de aço, mais preto vai ficar. Tá vendo? Esse aqui eu deixei pouco, ficou um pouco, esse aqui ficou mais preto, esse aqui, esses dois ficou mais parecido, ó. Então aí você vai fazendo isso certinho. E essa ponta do lado de cá agora é só você encaixar ela novamente, ao contrário, ó. Encaixa ela e dá acabamento na ponta do lado de cá, ó.
Ó, como você não precisa cortar nada, não precisa modelar nada, ó, você vai só passar, deixar a lima correr, entendeu? Ou você pode só chegar com a lixa. Tá o pino feito, top, certo? E foi feito em casa, certo? Foi feito numa furadeira. Eu vou pegar a furadeira ali e a gente vai colocar ela aqui para vocês ver como que ela fica, certo? E você faz vários e vários pinos com qualidade de acabamento e bonito, bem mais bonito do que esse aqui. Então, se o seu cliente ver você trabalhando com esse, é uma credibilidade. E ver você trabalhando com esse é mais credibilidade. Como que você vai prender a furadeira? Ó, você vai pegar o torno, ó, abrir o torno. Aqui você não precisa apertar ela muito, mas a carcaça dela aguenta bacana. Ó, cheguei ela, ó, até que eu não consigo mexer com ela mais. Aqui eu vou colocar o pino que eu preciso. Nesse caso aqui, é, o que vai mudar aqui, ó, é o tamanho do mandril para pegar a grossura que você precisa, certo? Ó, coloquei ele ali, liguei a furadeira, tem esse botão aqui do lado aqui, ó, assim que eu apertar o gatilho e apertar esse botão, ela fica ligada sozinha, ó. E aí eu vou trabalhar normalmente, mas ela vai trabalhar muito mais rápida do que esse aqui, que esse aqui ele é em baixa rotação e essa é em alta rotação. Então você vai fazer o pino muito mais rápido por aqui, beleza? Tem diversos, você pode fazer diversos pinos. Tá aí a sua diferença de materiais e como você proceder, quais você vai precisar para o seu treinamento. Lembrando, você aprendiz, olha, os pinos indicados são esses pinos aqui. Nylon bom que você consegue comprar, madeira que você consegue fazer e o nylon que você consegue comprar em qualquer lugar, certo? Então esses aqui para você começar já é excelente. E aí daí por diante você vai comprando os pinos melhores. Você pode mudar para alumínio, você pode mudar para ferro, você pode mudar para esse. Então isso vai depender de pessoa a pessoa. Espero ter ajudado. Se gostou, deixa seu like, se inscreva no canal e vamos que vamos para mais.